Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui no Tower e hoje eu estou aqui para fazer um vídeo. Se cair, brincadeira, é só um vídeo de Tower normal. Vocês não... gente, eu acabei de fazer um vídeo, mas só que eu ainda não postei ele. E eu tava falando sobre uma notícia que meu pai ainda vai ver com a minha mãe. Eu ia mostrando eu só minha mãe, tipo, tutorial. Pra vocês, por exemplo, como fazer um dimple, um simple dimple, vamos supor. Um poppet. Nossa, eu vou gostar muito. Tipo, gente, é por experiência própria. Eu tenho alguns sugestões caseiros. Eita, pega! Talvez vocês fiquem surdos de novo, por causa que meio que assim, né, gente? No último vídeo Tower, eu deixei vocês meio surdo, por causa que eu dei muito grito. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Nossa senhora, gostei. Gente, é só pra mostrar na coisa. Muito pro. Nossa, gente, sou muito pro. Sou muito pro. Vocês viram? Sou pro. Nossa, eu sou muito pro. Vocês viram minha proeza, então, né? Sou muito pro. Sou muito pro. Eu tô lá no final. Tô lá em cima, olha lá. Tô lá em cima, eu sou prozona. Então, né? Jogo! Vou chorar. Ai. Finalmente eu sou nível 21. Faz, eu acho que uns 2 dias que eu sou nível 21, que eu tinha passado Tower of Hell. Ai, gente, pra quem nunca jogou pra Tower, e sim, ele dá, eu acho que 200 pontos. Vem 6 fases a mais do que esse daqui, que é o Noob Tower. O Noob Tower vem 6 fases. Dá até pra vocês contarem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 6 fases. E o branquinho do último é o final. Então não tem nenhuma fase no final. Então meio que são 6 fases sim. Então, lá no Pro Tower vem 6 fases a mais. Então, tipo, pra compensar, você ganha mais. Você ganha 100 pontos a mais do que você ganha nesse. Então, tipo, eu sei por causa que eu já faltava um dia, eu tava jogando Pro Tower, faltava 3 fases pra mim passar Pro Tower e eu morri. Tinha ficado muito triste, mas a fase era literalmente impossível, então eu não tava conseguindo passar. Eu tinha ficado super feliz por causa que eu tinha chegado, tipo, na metade. Tipo, 6, 7 fases. Então eu tinha ficado bem feliz. Mas só que daí eu tinha morrido. Daí. Tchururu! Estou passando. Paradadão. Gente, talvez daqui a pouco eu grave mais um vídeo pra vocês. Tá tudo bem. Desculpa, deixei vocês surdos. Vou pagar pra vocês algum médico que vai cuidar do ouvido de vocês. Desculpa, vou deixar vocês muito surdos. Eu vou chorar.
Eu quero acabar com esse vídeo. E eu vou acabar com esse vídeo. Tô com raiva. Eu vou pro Tower. Gente, já volto com vocês. Gente, vamos pra Tower e dá pra vocês perceberem lá na barrinha do lado que adicionou mais 6 fases. Então quer dizer que eu tô no Pro Tower mesmo. Essa fase aqui eu não sei se eu acho que não é muito fácil. Essa fase não é nova. Ela é até que bem antiguinha, que ódio. Até que bem antiga. Gente, essa segunda, quando você chega na segunda fase, você ganha só um pontinho. Um ponto. Então, lá no Pro Tower, aqui no Pro Tower você só ganha um ponto quando tu chega na segunda fase. Lá no Noob Tower tu ganha um a mais, tu ganha 2 pontos. Só pra não fazer muito desfeito, né? Quando tu chega na terceira fase lá no Noob Tower, tu ganha 11 pontos. Aqui você só ganha 6 ou é 3. Eu acho que é 6. É 6. Você só ganha 6 pontos. E no Noob Tower tu ganha 11. Na quarta fase no Noob Tower tu ganha 25. No Pro Tower tu ganha, eu acho. Pera aí. Eu vou chegar lá pra mostrar pra vocês. Jesus Cristo. Ai, lembrando vocês que eu quero juntar 100.000 pontos pra conseguir todos os efeitos do Tower. E o bom é que quando você ganha um efeito repetido, depende da raridade dele, tu ganha tipo uns 200 reais. Na quarta fase aqui no Pro Tower tu ganha 15, lá no Noob Tower tu ganha 25. Ui, quase morri. Na verdade quase caí. Ui, foi. Aqui. Não! Não, gente. 1, 2, 3. Eu tava na quarta fase. Não. Tá muito pequenininho o bloco. Não vale, não foi justo. Que tristeza. Não. Caí de novo. Aqui. O povo adicionou tempo extra. Até que foi bom. Eu tenho fé que eu vou conseguir passar esse negócio. Vamos tentar. Aqui é só vocês esperar o negocinho passar e daí vocês podem ir pro lanche. Nossa senhora, que susto. Teve um sustaço. Gente, eu não aconselho vocês passarem essa fase de 2 em 2. É porque eu sou muito louca mesmo. Bora. Essa aqui vai bem devagarzinho, então não faz muita diferença. Ok, terceira fase. Ui. Ok. Eita, meu Deus. Vem aqui. Gente, essa fase aqui que eu caí, ela é muito difícil. Só, tipo, os prós ou com mola consegue passar. Porque é, tipo, muito difícil. Literalmente impossível passar. Caí de novo. Que saco, que ódio. Às vezes eu tenho vontade de matar esse jogo. Mas só que eu jogo. Só jogo porque eu gosto dos efeitos. E porque eu quero melhorar no parkour. Gente, eu acho. Muita gente perguntou. Mentira. Então, eu vou responder. Eu acho melhor
jogar pelo celular. Computador eu sou, tipo, muito ruim. Eu morro toda hora. Eu, tipo, só se for uma fase bem fácil eu consigo raramente chegar na segunda. Mas se for muito difícil eu fico na primeira até ano que vem. Até eu atualizar. Eu fico na primeira fase. Por que o boneco fez isso? Ai, meu Deus do céu. Eu tô com ódio desse boneco. Eu espero que você tenha gostado de fazer isso aqui. Tá, tchau. Tô virando um vídeo sem editor.